acho que foi um videozinho um pouco rápido aqui, só para mostrar a confecção desses suportes. Esse suporte aqui, hoje é domingão, eu decidi vir cá finalizar eles, principalmente esse aqui, eu vou estar mostrando para vocês depois por que ele está desse jeito aqui. São um suporte para fixação da mesa de MDF lá da nossa ilha, que a gente está terminando. Então, mostrei alguns processos aqui, ó. Esse tubo que eu usei aqui é um tubo de 1 polegada na chapa 14, que eu uso para fazer fixação. Essa ferruginha que está aqui, ó, ela é superficial. A gente está em período chuvoso, está chovendo todo dia, e eles estavam no relento. E mesmo assim, hein, eu uso um disco flap de remoção de tinta para tirar, né, deixar bem limpinho, a gente não deixa. Fiz uma aplicação de fundo prime e joguei uma pintura qualquer. Eu tinha um spray aqui alumínio, você pode pôr a cor que você tiver. Eu usei esse porque era esse que eu tinha. Então, numa das laterais vai ser 4 desse suporte. E esse aqui, vocês vão entender por que ele está desse jeito aqui no próximo vídeo. Amanhã, segunda-feira, eu vou estar saindo para fazer a instalação desse suporte lá na nossa ilha e fazer a finalização do nosso projeto. Então, se você gostou desse vídeo, se você acompanha todos os nossos vídeos aí, se você já fincou o dedão nesse like, se não, finca o dedo no like, se inscreve no canal, ativa as notificações, clica nas nossas playlists. Eu vou deixar aqui em cima, aqui, ó, um card para você acessar a playlist de todos os projetos que a gente fez, todos os vídeos que a gente fez desse projeto. E ainda falta mais um para finalizar e a gente vai começar uma nova cozinha em porcelanato e vai gravar muito conteúdo. Comecinho de dezembro agora, na primeira semana, do dia 5 para frente, eu vou estar no estado de São Paulo, vou fazer uma visita numa cidade para fazer umas locações para um curso que a gente vai ministrar e vai ter vídeo especial. A gente vai realizar um podcast, vou falar logo logo para vocês pessoalmente, vou levar equipamento para gravar esse podcast lá com a galera super top lá, então tem muito conteúdo bacana. Se inscreve nesse canal, ativa as notificações, finca o dedão nesse like aí, compartilha nossos vídeos. Até mais!